sí, pero no. Olha, olha a sua amiguinha ali. Ela tava com bigode. Bigode é mais importante. Louco, mano. Aqui, ó. Louco aqui, ó. O sábado, mano. Maria Luca. Maria Luca? Maria Luca. Olha o Roger. Olha o Roger. Caramba, Adam. Essa tem que sair, né? Essa tem que. Essa é louca. Caramba, da hora, né, Chico? Olha lá o frontinho. Ah, tá vindo, tá vindo. Nossa, sabia? Nossa, os capas. Nossa, frontinho, nossa, frontinho. Frontinho, nossa, frontinho. Olha o frontinho, vem. Frontinho, frontinho. Ô, garoto, escuta. Você vem. Nossa, você ficou da hora, hein? Nossa, o que é? Que da hora, Zelinha. Pronto, agora eu vou comer o fried chicken. Agora você pode comer o fried chicken. Olha, tem a tiazinha doida. Mas não é que você bate, mano, cara. Da hora esse novo, né? Gosto, gosto. Sim, oi!